Fala, meu povo! Hoje eu vim aqui fazer, responder uma pergunta muito simples aí. Eu achei muito interessante. Mas quem tá com medo aí na suinocultura no começo, tem esse medo aí. Que é, se pode dar manga pra porco, cara? Eu, querendo esses dias, agora é época de manga aqui na minha região. Eu acho que quase todo o Brasil também seja, né? E recebi bastante perguntas. Ah, pode dar manga pra porco? Ah, pode dar manga pra porco? Eu fico com medo e tal. Vou responder essa pergunta. Mas primeiro se inscreve no canal, deixe seu comentário, manda esse vídeo para seus amigos, para seus inimigos, para seus vizinhos, para quem você não gosta, para quem você gosta. E eu sou o Bruno Gonçalves, faço vídeo aqui de guerra de manejo, manejo de porco. Adoro fazer isso. Um abraço para todo mundo. Deixa seu like aí, deixa seu comentário que eu arrumo o cabelo aqui. Ajeitado. Beleza? Então a pergunta é simples, cara, ó, eu fui até ali e peguei umas mangas pra vocês verem. Vocês gostam ou não aqui, ó. Tá até esperando aqui, ó. Já tá até esperando aqui. Né, bebê? Minha manguinha hoje. Né? E aqui as mangas, ó. Peguei um balde de manga, deixa eu virar aqui pra ver. Aqui, ó, dá pra ver aqui, ó. Aqui, ó. Peguei manga, inclusive é boa, chupei umas 3 ou 4 lá e trouxe pra elas também. E não é manga estragada não, tudo manga boa. Do nada estragado meus porcos, não. Quem me segue aí sabe que eu não faço isso. E eu vou virar aqui pra vocês verem como é que elas gostam, ó. Pera aí, volta agora. Chega aí. Aí. O bebê tá aqui, só esperando. Né, bebê? Né? Poxa, tá boa. Boa. Mas, ó. Será que gosta? Será que gosta? Né? Vou botar aqui, ó. Hoje já tá cheio de comida já. Vou botar a manguinha ali, tá vendo, ó? Tá vendo? Tá cheio de comida, soro, ração. Mas você bota a manga pra ela. Fala de ó, eu já tratei isso aqui em casa, é 10 horas da manhã agora. 9 para as 10 horas. Ou seja, já tratei hoje cedo, deixei comida sobrando no coxo pra eles. E ainda, tanto que eles gostam que com a barriga cheia tá comendo ainda. Mas vou dar um balde dali, eu já tratei. Agora daqui, ó. Pera aí, bebê. Deixa eu virar o balde aqui. Virar o balde pra ela aqui, ó. É tudo seu aí, ó. Será que vai comer? Aí a pergunta que o pessoal fala muito é, será que vai engasgar com caroço, não? Olha, não vou te prometer isso, cara, mas aqui em casa nunca engasgou, não. Porque elas comem e acaba com caroço tudo, cara. E amói o caroço todinho, não sobra nada. Entendeu? Aqui, ó, tem um restinho aqui, ó. Olha isso aí, ó. Olha onde que elas faz? Não dá problema nenhum. Então, isso é um vídeo rapidinho hoje, filé, mas eu vou voltar com mais vídeo aí. Se inscreva no canal aí e comenta aí se gostou ou não do vídeo, beleza? Um abraço, gente. Fique com Deus.